Você quer aprender uma mensagem infalível para deixar qualquer mulher aos seus pés? Olha, então, eu resolvi começar a usar o Tinder como um protesto, como uma guerra, declarar uma guerra contra essas mulheres cheias de crânio duro, cheias de gonorreia dura, cheias de grelo duro, que cheia de DST que fica nesse Tinder aí dando uma de arrogante. Então resolvi começar a desestabilizar e mandar umas mensagens assim pra baixar um pouco a bola, sabe? Então eu inventei uma mensagem infalível pra conquistar qualquer mulher do Tinder pra dar o que elas merecem, né? Então eu criei a hashtag Travinha Bem Linda. Você chega para a fêmea e manda assim, travinha bem linda, hein? Ela vai, nossa, o que que está acontecendo? Será que eu sou travesti? E vai ficar com isso pelo resto do ano, cara. Só que funciona melhor quando é ela que manda a mensagem, quando é ela que toma a iniciativa. Porque aí gera uma escala de comprometimento e ela vai tentar ficar provando para você que ela não é a travinha. Quando chega assim aleatoriamente, do nada, não funciona muito bem, não causa o mesmo impacto e a mesma desestabilização. Então aprendam comigo, meus irmãos. Vamos lá. Tutorial, hein? Essa aqui chegou, né? Desculpa, pensei que tu fosse uma travinha. Ui! Muito bom, muito bom, muito bom. Isso aqui é... Eu vou fazer outro vídeo aqui, porque essa aqui foi uma desestabilização estilo Carl Jung que eu fiz. Olha isso aqui. Oi, deu. Travinha boa, hein? Dela. Local? Não é travesti? Dela. Porra, não tenho culpa de tu parecer uma travinha. Daí ela, nossa, nada a ver, sou muito mulher, mais do que você imagina. Quer dizer, que olha só a escala de comprometimento que eu falei. A mulher, mesmo chamando ela de travesti, ela ainda tava tentando provar que era mulher, entendeu? Tentando provar que era gostosona pra mim, entendeu? Ainda tentando salvar o match. E detalhe que eu criei um perfil bem escrotão, cheio de bem mambembe, aqueles caras bem mal acabados mesmo, foto sem camiseta e tal, pra pegar os perfis mais curtos pra ver qual que é o nível das mulheres, e nunca tive tanto match. Resumindo, quanto mais escroto o perfil do macho é, mais match terá no Tinder. Resumindo, então, a gente já sabe o nível de gente que tá nessa bosta, esse aplicativo, né? Aí, olha, isso aqui é bom demais, pessoal, bom demais. Travinha bem linda, hein, dela. Travinha? A mulher achou que era algum elogio, sei lá, do Rio Grande do Sul. Deu sim? Não é travesti? Isso aqui, ó. Hoje, toda mulher que vocês cruzarem na rua, que vocês forem comprar alguma coisa aí, chegue nela. Olá, dela. Oi, deu. Não é travesti? Deu mulher, o quê? Aí você só sai assim, só fala. Não é travesti? Dela, hã? E sai andando, cara. Façam isso. Projeto Mayhem. Projeto Travesti. Projeto Travinha. Vamos desestabilizar, vamos baixar a bola dessas desgraçadas. Ai, cara, ai, maravilhoso dela. Daí ela, da onde tirou isso? Deu, da sua cara, ué. Eu me mato, cara. Eu adoro isso aqui. Daí, se você acha que eu tenho cara de travesti, muito obrigado, deu. Sim, tu és um anjo. Um anjo de pica. Ai, Jesus, ai, meu irmão, o bagulho é doido. Aí tá, nela. Deu aqui, eu senti que ela ficou meio metida, deu obrigado, mas eu falei, mas parece homem mesmo. Aí esse aqui é bom, hein? Oi, que travinha feia, caramba, deu. Eu me acho lindo, isso que importa. Ah, que bom que você se acha. Pra finalizar, travinha bem linda, hein? Tem local dela? Travinha. Então tá lançado, pessoal. Nada de usar o Tinder pra tentar conseguir transa. Vamos usar o Tinder como uma revolução mental, hein? Declarem guerra e vamos usar isso aqui. Vamos lá, travinha bem linda, todo mundo, vamos desestabilizar a alma dessas nojentas de Tinder, entendeu? E é isso aí, vamos baixar a bola. Tão muito metida. Ah!